visitante começa a perder o fôlego antes de pousar no arquipélago. Do avião, já se pode ter uma ideia da natureza exuberante da ilha. A Trip e a Nordeste são as duas companhias aéreas que voam para Noronha. A partir de Recife, são 545 quilômetros e pouco mais de uma hora e meia de avião. De Natal, são apenas 360 quilômetros em pouco mais de uma hora. Muito menos tempo do que levou o seu descobridor, o espanhol Américo Vespúcio, em 1503. Em 1500, o arquipélago já havia sido registrado em uma carta náutica pelo espanhol Juan de la Cosa e, em 1502, pelo português Alberto Cantino. Atenção, prepare-se para o pouso. Chegando ao aeroporto, é preciso pagar a taxa de preservação, pouco mais de R$20 por dia. Na saída do aeroporto, os carros das pousadas esperam os hóspedes. A ilha tem 26 quilômetros quadrados e só uma estrada asfaltada, a BR-363. A melhor maneira de conhecer a ilha é combinando o preço com um motorista de buggy, que além de conhecer os caminhos, será sempre um ótimo guia, pronto para informar e demonstrar a simpatia do morador de Noronha. A ilha não possui nenhum grande hotel. Ainda bem, algumas pousadas são bem confortáveis. A Solar dos Ventos, que custa de R$ 130 a R$ 200, tem 5 chalés com ar-condicionado, geladeira, telefone e TV. A Dolphin custa de R$ 290 a R$ 380, tem 10 apartamentos com ar, geladeira, telefone, TV, bar, restaurante e piscina. Uma opção mais barata é a pousada Barcelar, de R$ 75 a R$ 140, com 7 apartamentos com ar, geladeira e restaurante. A ilha, de 2 mil habitantes, tem um hospital e uma única agência bancária, do Banco Real. A população é remanescente dos diversos regimes implantados na ilha. Descendentes de presos, militares, prestadores de serviços e turistas que não conseguiram deixar a ilha. É como um vinho, o tempo passa e ainda estou sozinho, o teu olhar é como... Já foi ocupada por holandeses, ingleses, franceses, espanhóis e portugueses. Foi base da Marinha Americana durante a Segunda Grande Guerra e requisitada pelo governo Vargas para ser um presídio político. Foi transformada em território federal e só voltou a fazer parte do estado de Pernambuco em 1988. Hoje, o número de turistas é controlado. É 450 regulamentado por dia, entra e sai. Mas aí não está sendo ainda respeitado ainda, porque o governo de Pernambuco vê muito entrar muito dinheiro, né, muito capital, aí não para. Transporte. Como em setembro houve o terrorismo, atentado lá nas torres, né? Entrou mais de 800 turistas na ilha, e não pode. Fernando de Noronha era o nome do fidalgo português que ganhou a ilha do rei de Portugal. Aliás, o nome dele era Fernão de Loronha, um explorador de pau-brasil de reputação duvidosa. Os franceses não gostaram nem um pouco do nome e chamaram a ilha de Dauphine, ou Golfinho em português, muito mais apropriado, como é possível comprovar neste mirante. Passeio de barco, os carinhosos habitantes se aproximam. A minha vida, é sempre uma procura. A minha vida, é como nossa história.
Esses são os golfinhos rotadores, uma espécie de alto mar que pode chegar a 2 metros de comprimento. Este é o melhor lugar do mundo para observação dos rotadores. A Baía dos Golfinhos está fechada para qualquer tipo de interferência humana, mas os motores das embarcações atraem os golfinhos, que deixam a baía para nadar ao lado dos barcos. Os saltos dos rotadores superam os 2 metros acima da superfície. O período de gestação dos golfinhos dura 10 meses e meio e os filhotes nascem com cerca de 80 centímetros. Franceses e belgas, apoiados pelo Ibama, desenvolveram uma pesquisa sobre a comunicação entre fetos humanos e golfinhos rotadores. 3 mulheres grávidas entraram na água e atraíram alguns golfinhos. A pesquisa pretende provar que os golfinhos, como outros cetáceos, utilizam a ecossondagem para saber se as fêmeas estão prenhas. Eles são capazes de perceber 2 pulsações cardíacas em um único corpo, possivelmente também em fêmeas de outras espécies. A ilha também tem monumentos históricos bastante interessantes, como o Forte Nossa Senhora dos Remédios. O forte foi construído em 1737, em cima do antigo reduto holandês de 1629. O Palácio de São Miguel é a sede administrativa do Distrito Estadual de Fernando de Noronha e foi erguido sobre as ruínas da diretoria do presídio. Em frente ao palácio, esta placa homenageia os aviadores portugueses Gago Coutinho e Sacadura Cabral, que passaram pela ilha em 1922, quando realizaram a façanha de cruzar o Atlântico por via aérea pela primeira vez. A primeira parada dos portugueses foi aqui. No Memorial Noronhense, um pequeno acervo de obras, fotos e documentos históricos. Trazendo essa energia com a vontade de viver. Cantando as coisas da onde... A Igreja de Nossa Senhora dos Remédios, de 1772, foi completamente restaurada em 1988. E iluminada em 1997. De 1737 a 1938, Noronha abrigou presos comuns que construíram a maior parte dos edifícios da ilha. Trabalhavam na agricultura, pesca, nas olarias, no fabrico de cal, tecidos e farinha. Saindo da parte histórica, começamos a visitar as maiores estrelas do arquipélago, as praias. As praias da ilha são sempre lembradas em votações como as mais bonitas do Brasil. E a partir de agora, você vai ver que não é nenhum exagero. O mar azul e as 21 ilhas e ilhotas rochosas tomam conta da paisagem. Desde 1988, após grandes esforços de ecologistas preocupados com o futuro da ilha, foi criado o Parque Nacional Marinho de Fernando de Noronha, subordinado ao Ibama. Cantando as coisas belas e tocando pro seu bem, mas não deixe cair em tentação e livrar-se de todo mal, que do mal eu só quero bem. Cientistas, cronistas e navegadores sempre ficaram fascinados por Fernando de Noronha. Américo Vespúcio, o descobridor, disse: "O paraíso é aqui." Bem de estar junto de ti assim.
Esta é a Praia do Sancho, que confirma as palavras do descobridor. Para muitos, a praia mais bonita do Brasil. Vocês convivendo com o coração, de onde nasce uma semente, da semente uma canção. O acesso à praia exige uma certa habilidade. Uma fenda na rocha e uma escada de ferro dão um sabor de aventura. Eu vou vivendo com coração, de onde nasce uma semente, da semente uma canção. Eu vou vivendo com coração, de onde nasce uma semente, da semente uma canção. A Baía do Sancho é uma pequena enseada com uma grande praia de areias douradas. O mar da enseada tem uma ótima visibilidade para mergulho livre e uma rica fauna marinha. Estas são as viuvinhas, a mais comum entre as aves nativas da ilha. O maçarico, a fragata, o atobá e o rabo de junco. Este tipo de lagarto também é natural da ilha. Ele está em toda parte. A vegetação de mata seca está em 25% do território da ilha. É utilizada pelas aves para a construção de ninhos. A maior parte da vegetação da ilha é de um tipo de trepadeira, que cobre os arbustos e árvores no período das chuvas, causando um problema para a vegetação nativa. Seguindo pela trilha, chega-se à Baía dos Porcos, que fica bem em frente dos rochedos Dois Irmãos. Uma praia de recifes e apenas 100 metros de areia amarelada e fina. Piscinas naturais com peixes coloridos se formam nas pedras, mas é proibido mergulhar aqui. Os caranguejos andam sobre as rochas vulcânicas à procura de alimento. Esta outra grande praia, com cerca de 900 metros de areia clara e fofa, é a Cacimba do Padre, a mais extensa da ilha. Daqui, se tem a vista dos rochedos dos Dois Irmãos e do Morro do Pico, o ponto mais alto da ilha, com 323 metros. Noronha é também o paraíso do surf.
um verdadeiro Havaí Tupiniquim. Entre novembro e março, o espaço é disputado pelos melhores surfistas do país. Nossa, acho que a primeira vez que eu vim, se não me engano, foi em 89, 88, 89. Essa eu acho que é a quinta vez que eu venho e, pô, espero que não seja a última, com certeza. O que mais me fascina é a capacidade que Noronha tem de te trazer de volta no tempo, assim, me lembrar quando você era criança, que você não tinha muita coisa que fazer durante o dia e você curtia o dia indo passear, conhecer os lugares, subir em pé de árvore, ir nas praias, ir na caverna, mergulhar no mar e fazer todas aquelas brincadeiras que quando a gente é criança a gente faz direto. E aqui parece que você volta à infância, né? É o Havaí brasileiro, não é pretensão nenhuma. O volume de onda que quebra aqui, e o tipo da onda, e sei lá, todo o ritual que gira em torno da onda de Noronha, com certeza eu acho que eu estaria sendo muito hipócrita em não considerar o nosso Havaí aqui em Noronha, com certeza. O mundo mata e a cidade está vazia. O tempo passa e a mente está vazia. O medo mata e a cidade está vazia. O tempo passa e já não temos mais saída. A cidade é uma rotina e só você pode mudar. Faça tudo o que quiser e o que ninguém faria. Cacimba do Padre, Praia do Meio, Conceição, Boldró são ótimas para o surf. E faça o mundo acontecer. Esta etapa do Hang Loose Pro Contest aconteceu na Praia do Abras, uma praia protegida pelo Ibama. O tempo passa e a mente está vazia. O medo mata e a cidade está vazia. O tempo passa e já não temos mais saída. Os olhares são vazios, diversas formas de pensar. O que é bonito pra você, pro outro não seria. Salte para a vida e comece a respirar, tá? Sinto o ar da liberdade sobre a luz da rebeldia. Noronha é o topo de uma montanha submarina de origem vulcânica. Sua base está a 4 mil metros de profundidade. O clima tem duas estações bem definidas. De fevereiro a julho é a estação chuvosa e de agosto a janeiro é a estação da seca. A temperatura média é de 27 graus e a temperatura da água fica em torno de 24 graus. Os olhares são vazios, diversas formas de pensar. O que é bonito pra você, pro outro não seria. Por isso, salte para a vida. Comece a respirar, sinto o ar da liberdade sobre a luz da rebeldia. A Praia do Bode tem piscinas naturais e ondas fortes. Fica ao lado da praia de Quixabinha. Na maré baixa, as duas praias se tornam uma só. É separada da Praia do Americano por um grande rochedo, de onde costuma se ver o pôr do sol. As ovelhas estão no grupo de animais trazidos pelo homem e hoje são criadas em área restrita para não prejudicar a flora do arquipélago.
Alguns transatlânticos incluíram Noronha em seu roteiro e acabam fazendo parte da paisagem do lugar. A Praia da Conceição, de areia clara e fina, é uma das mais concorridas, por ficar próxima de todas as vilas. É ser o que se é. Fala aí, mulher. Eu tô aqui de curteira, cachorrando a noite inteira. Pera aí, vamos começar. Ninguém é amarela. Sem mala, sem escova. Sem hora pra acabar. Já na madrugada, meu irmão. Onde é que tá a escada? Sumiram. Tô jogado no canto da sala. Nessa festa ninguém tá de cara. E as coisas vão rolar. O mergulho é outra atração imperdível da ilha. É um dos melhores pontos do mundo, com uma visibilidade que pode chegar a 50 metros. Gabriela, Igor. Diversos tipos de peixes e corais. Até quem nunca mergulhou pode experimentar o batismo, um mergulho assistido por um instrutor. Os mergulhadores mais experientes podem escolher entre mais de 10 pontos e diversas modalidades de mergulho. Uma corveta naufragada a partir dos 42 metros de profundidade é um dos pontos altos. As agências Águas Claras, Atlantis e Noronha Divers estão preparadas para tornar o seu mergulho uma aventura segura e inesquecível.
Este buraco na pedra é o portal da Sapata. A água cavou a rocha, originando um enorme buraco, que de determinados ângulos, com um pouco de boa vontade, se vê o mapa do Brasil. Leva minha negra lá pra casa da ciranda. Traz minha alegria, meu sorriso e meu humor. Leva o meu sono, porque a noite é uma criança. Sente essa magia, a noite tem o seu sabor. Quando anoitece, os poucos bares e restaurantes fazem o possível para agradar os turistas. Balança geral, curte esse balanço, estatura mediana. No dia seguinte, partimos para novas praias. Chega junto para dançar. Esta é a do Sueste, com recifes nas laterais e areia clara e fofa. É um ponto de descanso e alimentação das tartarugas marinhas, que podem ser vistas assim como algumas arraias e tubarões. E por isso eu convido a galera da geral pra fazer um som lá no fundo do quintal. A viola, a batera e os naipes de metal pra fazer um reggae pop, um samba punk nacional. É, é. Balança geral. A Praia do Leão também é muito boa para mergulho em suas piscinas naturais quando o mar está calmo. É área de proteção das tartarugas marinhas. Recebe o nome deste enorme rochedo parecido com um leão marinho. A outra ilhota ao lado é chamada de Viuvinha, área de proteção das aves. Nesta baía, os tubarões se alimentam. Com um pouco de sorte, é possível ver algum. Sim, leva minha nega lá pra rede na varanda. Traz minha alegria, meu sorriso e meu humor. Neste mirante se vê o Buraco da Raquel, uma praia protegida com rochedos e piscinas naturais, proibida para banho. Essa magia, a noite tem o seu sabor. É. Por isso eu convido a galera da geral pra fazer um som lá no fundo do quintal. A viola, a batera e os naipes de metal pra fazer um reggae pop, um samba funk nacional. É, é. Balança. A praia da Caieira é muito perigosa. Além dos tubarões, as ondas arrebentam nas pedras. Balança geral. Yeah, yeah. Aliás, se você é daqueles que adora tubarão, vale a pena ir ao museu. Balança geral. O projeto Tamar, conhecido pelo belo trabalho de preservação das tartarugas marinhas em todo o Brasil, tem uma base fixa em Fernando de Noronha. As tartarugas aruanãs utilizam para desova as praias do Leão e do Sancho. A partir de novembro, são observadas agrupadas na superfície da água, quando os machos adultos disputam as fêmeas para o período de reprodução. De dezembro a maio, as fêmeas colocam seus ovos nas praias. Depois de uma incubação de 50 dias, as tartaruguinhas saem dos ovos e correm para o mar. Mergulhando nas áreas do parque, é possível observar as tartarugas de pente. As tartarugas são protegidas por decreto. Sua pesca é proibida em todo o país.
Esses animais estão todos ameaçados de extinção, né? E aqui na ilha a gente tem uma população muito grande, a população protegida. E aqui estão protegidas. Quando elas chegam aqui, quando elas têm esse tamanho, elas não têm mais um predador natural. O único predador dela é o ovo. Essa é a tartaruga verde. Essa é uma tartaruga que não foi marcada ainda. Primeira vez que ela é capturada, primeira vez que ela sai da água. Eu, sempre que eu tô na água, eu escuto. Ah, lá, lá, tartaruga, e é aquele blululululul. E muitas vezes as pessoas correm atrás de uma sombra. Uhum. Nem sabem se é uma tartaruga. Às vezes é uma tartaruga, mas nunca vão ver, porque ela tá tão assustada que não vão conseguir chegar perto. Né? E tem algumas que são muito, muito, muito dóceis, principalmente quando a maré tá cheia, porque elas se alimentam aqui. Uhum. Então elas entram no que a gente chama de transe alimentar. É, nós ficam, vimos elas ficam lá. Ali comendo. Parece uma vaquinha, né? Fica lá, né? São herbívoros. E as pessoas então se aproveitam dessas que são muito dóceis e querem tocar, querem pegar carona. Mergulhando aqui perto, eu acho que um dia vai afastar a quantidade de mergulhadores. Na verdade, isso é uma faca de dois legumes que uma amiga minha. Né? Porque tem uma parte que é muito legal, que as pessoas têm contato ver a tartaruga andar, que é super legal, né? Inesquecível, toca muitas pessoas, assim, as pessoas ficam emocionadas, as pessoas abraçam a causa, então isso é muito legal, é muito importante você ver o bicho no ambiente natural dele. Em Noronha também tem mangue, na Baía do Sueste. São 1.500 metros quadrados de mangue, de área, né? É a única ocorrência em mangue, ilha oceânica do Atlântico Sul. É, são 1.500 metros quadrados de mangue, mangue do Sueste. E foi neste local que Américo Vespúcio chegou. Foi descoberto em 10 de agosto de 1503, aí vai ter o monumento natural. E a praia de atracação foi a Baía do Sueste, que é aqui, essa baía. Aqui que Américo Vespúcio chegou? Que atracou com a caravela, é o porto seguro da ilha, né? Mais alguns quilômetros em estrada de terra e chegamos à praia do Atalaia. A ilha do Frade está logo à frente. Atalaia é o nome tupi-guarani, indígena, né? Significa guardião ou sentinela. Então aquela ilhota ali é o guardião da praia do Atalaia. Ah, legal. É a ilha do Frade. E usa... tem muito Frade aí. O exército brasileiro fazia treinamento de tiro lá, né? Usava como um alvo, dava tiro ao alvo. Como que é essa história? Fazia treinamento de tiro, eu trazia os caminhões pra cá e atirava lá. Na ilha do Frade? Na ilha, ilha? Do Frade, é. Então ela foi alterada por esses tiros. Foi alterada pelos tiros, né, dos canhões. Esta praia é excelente ponto para mergulho. A piscina natural tem pouca profundidade e várias espécies de peixes coloridos. É o seguinte, na hora que vocês entrarem, a água bater no joelho, vão deitar e fazer todo o percurso deitado. Não pode transitar dentro da piscina em pé, certo? Por quê? A grande parte da piscina, o fundo dela é feito de coral. Posso então, ser que tem uma capa de areia em cima e você achar que é areia, mas embaixo tem coral. Então o contato mínimo no fundo, melhor ainda, tá? Então água no joelho, deita e faz todo o percurso deitado. Baixo de banho, desde uma pedra que tem aqui em frente, pequena, até o termo da areia lá na frente, do paredão para cá. O tempo é em torno de 20 a 30 minutos ou até que o outro grupo chegue. Alguma dúvida? Bom mergulho para todos. Nem todos os turistas seguiam as orientações do Ibama para não tocar nos corais. Por isso, a praia foi fechada e só deve ser reaberta dentro de 10 anos, ou quando os turistas aprenderem a respeitar os limites da natureza. Porque agora ela permanece fechada só para visualizar aqui só de cima. Só para tirar foto, só para fotografia. Porque é que você é muito frágil, né? Muito sensível. É, o que você mais encontra assim, aqui seria um berçário, né? Um berçário natural, tem aproximadamente 17 espécies de peixe ornamental, 3 espécies de moré, 4 espécies de esponja e 3 espécies de corais. 13? Ou 3? 17, 3. 3 de corais? 3 de corais, 4 de esponja e 3 de moré. Ah, tá. E 17 espécies de peixe ornamental. E tá meio depredado porque o pessoal passa informação, mas geralmente o pessoal pisa, né, não respeita. E acaba perdendo. É por isso que vai ser feita... essa parada de 10 anos, né? Fechar. Agora só vai ser aberta a fotografia. E que Noronha continue sendo preservada. Que o dinheiro das grandes redes hoteleiras não seja capaz de comprar um dos pedaços mais lindos do planeta. Que os golfinhos continuem rodando, os ninhos intocáveis e os corais
inatingíveis. Que o Brasil aprenda a tirar de Noronha só imagens. E que o progresso e a ciência trabalhem a favor da preservação. Só assim, o visitante continuará deixando Noronha com aquele nó na garganta. Olhar pela janela do avião e repensar a vida. Sonhar com um futuro simples, sossegado, deixar tudo para trás, como tantos outros fizeram. Em algum lugar desta federação, alguma substância estranha que substitua a dor no coração. Mate esta vontade de voltar. De voltar. Mas eu vou achar em algum lugar desta federação alguma substância estranha que substitua a dor no coração e mate esta vontade de voltar, de voltar.